A Prefeitura de São José dos Campos reuniu autoridades municipais no Centro da Juventude para apresentar o um modelo de ônibus elétrico que ficará em teste na cidade. O objetivo é que futuramente a frota de ônibus do município seja 100% elétrica. O veículo foi disponibilizado pela empresa chinesa Haiger em parceria com a Enel X e ficará em teste na cidade até o dia 22 de outubro, fazendo o trajeto de diferentes linhas municipais para que a população possa utilizá-lo gratuitamente. A vinda desse ônibus, na verdade, ele foi disponibilizado pela empresa Haiger junto com a Enel X, é, para que a gente possa testá-lo aqui em São José por 10 dias. tá? É, isso faz parte do processo licitatório que a gente está fazendo do sistema de transporte coletivo. Que é, A ideia é poder é, eletrificar todos os ônibus e a gente trocar o modelo. Hoje são ônibus que poluem e a gente vai trazer ônibus que não poluem. O presidente da Câmara de São José dos Campos, Robertinho da Padaria, e os vereadores Rafael Pascucci, Renato Santiago, e Zé Luiz estiveram presentes durante a apresentação do veículo elétrico para ver na prática o seu funcionamento. São José como ganhou o título de cidade inteligente, né? ela está mostrando o porquê ganhou, né? é, de fato investindo na tecnologia para poder então atingir as pessoas. Né? E hoje agora um ônibus é 100% elétrico para testes, para as pessoas poderem utilizar, usar, comentar, falar, como foi dito aqui pelo secretário e pelo prefeito, para ajudar até na formalização do edital, né, que vai ser que vai exigir que seja a frota 100% elétrica, pensando no meio ambiente e pensando na inovação e pensando principalmente nas pessoas. Bom, nossa cidade já deu vários passos importantes para a eletrificação da frota. Né? O primeiro foi a questão de legislação, já aprovada pela Câmara Municipal, e agora mais um outro passo, que é esse exemplo de carro que vai trazer para a gente. Dados da cidade, de como ele vai funcionar, de como ele vai funcionar nas mais diversas regiões da cidade, para que a gente possa, no nosso edital, colocar um modelo de, de carro, de ônibus, que atenda às necessidades de nossa cidade como um todo. Neste momento, a Prefeitura está em processo para a elaboração de um edital que dará início à licitação que irá selecionar a empresa que irá fornecer os ônibus elétricos para o município. Dessa forma, além dos VLPs, os veículos leves sobre pneus, São José deve passar a ter uma frota de veículos 100% elétricos para o transporte público. É um movimento né, que o mundo deveria acompanhar. A eletrificação de toda a sua frota, porque aí a gente fala de sustentabilidade, a gente fala de menos poluição, a gente fala de mais conforto para os usuários e é isso que nós é, precisamos vislumbrar. Um melhor atendimento aos munícipes que utilizam o transporte público e com o transporte público de qualidade, logicamente, a gente também diminui a frota de veículos andando na nossa cidade. Nós estamos aliando sustentabilidade economia e comunidade aos nossos passageiros. São José começa a fazer um teste com um veículo 100% elétrico, isso será muito importante para a próxima licitação que nós vamos fazer do transporte público. Então estou bastante confiante que nós teremos em breve ônibus sustentáveis que vão ajudar também aí na questão do meio ambiente, mas mais do que isso, importante para a comunidade dos nossos passageiros. O veículo sustentável possui 12,2 metros de comprimento e capacidade para 78 passageiros, com rampa para cadeirantes, ar-condicionado ecológico, Wi-Fi, conectores USB para celulares e vidros com tratamento ultravioleta. Sem barulho, sem poluição e o conforto, né? Que vocês puderam ver: esse tipo de ônibus ele, ele traz um conforto a mais do, dos veículos padrões que a gente tem.